Galera, hoje eu trago aqui para vocês, tá? Uma hack, né? Um jogo feito em cima aí do Super Mario World, né? Feito por fã, beleza? Esse aqui é o Super Mario A Whole New World, tá? O pessoal chama esse jogo até de uma continuação mesmo do Super Mario World, né? Sendo aí, no caso, o Super Mario World 3, fechou? Ele foi lançado em 2021 aí, pelo criador chamado Easy Difficult, tá? Isso dali não tem a ver com a dificuldade do game, mas sim é o nome do criador. E bora lá que eu vou jogar aqui um novo game para vocês verem como é que tá o jogo. Tá muito top mesmo. Beleza, pessoal? E tipo, esse jogo aqui, para você jogar ele, você precisa aplicar um patch, tá? Em cima do jogo original do Super Nintendo aí, que é o Super Mario World na sua versão americana. Beleza? Vocês vão notar aqui que os sprites, tá, do Mario estão bem diferente mesmo, tá bem bonito. E temos aqui realmente um novo mundo, né, para explorar, que é bem legal. Esse jogo aqui, pessoal, ele tem cinco mundos no total, tá? Os comandos dele são igual o do Mario World mesmo, tá? O Y você segura para correr, o B você pula, o A você dá esse salto aqui carpado do Mario, tá? E o X também funciona como um botão de correr. Beleza? Essas moedinhas aqui vermelhas, elas são como se fossem aquelas moedas do Yoshi que tinham antigamente, né? Aquelas moedinhas de Yoshi com o desenho e a carinha do Yoshi, tá? Então, se você coletar essas moedinhas vermelhas, coletando aí quatro moedinhas, você vai ganhar uma vida. No caso, são cinco moedinhas. Esse jogo começa bem fácil, tá? Aqui tem uma bandeirinha, ó. Esse aqui é o checkpoint. Ele começa bem fácil, mas não se engane, tá? Porque os últimos mundos desse jogo são bem difíceis mesmo. Então, assim, aparentemente vai parecer que é um jogo fácil, mas não é. Ele é até mais difícil que o Mario World, na minha opinião. Mas se você já manja de Mario World aí, eu acredito que vai ser tranquilo para você. Então você vai zerar esse jogo bem fácil. Ó, colocando para baixo, dá para escorregar aqui no morrinho. E os sprites do Mario estão diferentes, né? Como eu falei para vocês, e muita coisa aqui vocês vão notar que lembram muito o Yoshi Island, né? Assim, muita coisa aqui do jogo lembra Yoshi Island, mas realmente o jogo é baseado, né? Foi feito em cima do jogo original do Super Mario World. No total, o jogo tem 44 saídas, tá? Esse mundo aqui mesmo, vamos encontrar uma saída em breve, vocês vão ver. Aí para frente. E esse conteúdo, pessoal, que eu tô trazendo para vocês, sempre quando eu for apresentar uma hack room, um jogo feito por fã, eu vou trazer nesse formato aqui, apenas comentando e sem a facecam, beleza? Meu intuito aqui é mostrar o jogo para vocês. Toma cuidado com essas estacas de madeira aqui, porque elas nos dão dano, ó, para vocês verem. Aí, cuidado. E assim, o primeiro mundo do jogo, ele te engana bastante, né? Porque você olha assim e fala, nossa, esse jogo parece que é bem tranquilo. Parece que é fácil. É de boa, vou zerar facinho. E nada disso. Lá na hora que você chega lá no, nos últimos mundos, né? Nas últimas fases, o negócio fica feio. Não chega a ser um Kaizo Mario, né? Aquele Mario. Aquele Mario super mega difícil que o pessoal cria aí pra lascar com todo mundo, mas é um jogo divertido aqui e dá para você brincar bastante e sentir aquela, como se diz, aquela alegria de estar explorando um novo mundo. Tá vendo? Aqui a gente tem muito inimigo novo também, muito inimigo diferente, tá? Alguns inimigos aí a gente se depara com eles lá no Mario, no caso no Yoshi Island. E eu achei muito legal, muito interessante também esses sprites novos, né, do Mario. Ficou muito legal, né? Ele tá meio gordinho, meio cheinho, assim. Ele tem muitos movimentos aí diferentes. Quando ele lança o foguinho mesmo, ele lança com a mão aberta, pra vocês verem. Isso já é bem diferente, né? Do que acontecia no Mario World. E vamos seguir. Ó, essas caixinhas roxas aqui, quando você bate nelas, elas sempre vão te dar alguma dica do jogo, né? Se você manjar de inglês aí, vai te ajudar em algumas partes. Mas no mais, assim, explorando o game, como a gente fazia antigamente, mesmo sem entender o inglês ali, a gente vai se virando e consegue terminar o jogo sem grandes problemas aí. Vamos descer aqui por esse cano. Ó, e aqui é legal que dá pra você empurrar essas pedras, ó. Essa pedra, na verdade, né?
E essa parte aqui de baixo, mais uma vez, me lembra muito o Yoshi Island. Tá? Vamos pegar aqui o checkpoint. Pegar aqui a moedinha pra gente ganhar mais umas vidas. Nesse primeiro mundo aqui vem muita florzinha, vocês estão vendo, né? Por enquanto a gente não tem peninha. Não tem nada assim de diferente aqui. É mais a florzinha mesmo. Aí a gente pode lançar esse foguinho, transformando os inimigos sempre em moedinhas. Que é muito legal. Simbora. Ali você inteirando 100 pontos ali, passando as fases, né? Você vai para uma fase especial, assim como acontecia no Mario World normal, no original. Já já a gente vai conseguir ir para um bônus. E vamos lá no nosso primeiro castelinho. E comenta aí, pessoal, vocês conheciam esse jogo? O que que vocês acham dessa iniciativa de trazer essas hacks, né? Esses jogos feitos por fãs aqui no canal? Comenta aí embaixo, deixa o seu comentário para mim saber se vocês querem mais disso por aqui. Lembrando que esses vídeos serão vídeos extras para vocês, que não irá nos atrapalhar nos jogos zerados aqui do canal, que é o grande foco, né? A gente tá aqui para zerar os jogos para vocês. E vamos embora. Esses inimigos aqui eu lembro deles no Mario Bros 2. É quem jogou o Mario Bros 2 aí lá no Super Mario All Star ou no Nintendinho mesmo. Vocês vão lembrar, né, desses inimigos aí. E vamos lá. Esse boss aqui você pode jogar foguinho nele ou simplesmente pular em cima. Ele tem um tempo ali de invencibilidade, né? Não dá para você ficar atingindo ele constantemente. E toda vez que você atingir ele, ele solta mais um inimigo ali para nos atazanar, tentar nos atrapalhar, né? Mas é bem legal. O Mario tá bem narigudo, né? Como vocês podem ver também. E beleza. Ó, aqui a gente pode salvar o jogo, né? Bem bacana também. E só para refrescar a memória de alguns de vocês que podem não lembrar, quando há uma saída no jogo, a fase ela é vermelha, tá? Quando a fase é amarela. Isso quer dizer que não há saídas ali. Então só tem uma forma de passar ela. Quando eu falo saída, eu quero dizer que temos mais de uma forma de passar a fase e mais de um caminho. Beleza? Então, quando houver uma saída, a fase vai ter dois caminhos diferentes pra gente estar passando. Então vamos aqui pegar essa moedinha e vamos seguir em frente. Tem muito inimigo novo, né? Esse carinha aqui do futebol americano, ele é do Mario World mesmo. Mas tem muito inimigo novo aí. Vou matar esse cara aqui, ó. Toma. Vou descer aqui embaixo só pra gente dar aquela explorada básica. E ali tem moeda, temos uma florzinha também. Vou matar esse cara aqui, ó. Só jogar um foguinho nele. Vou subir aqui com cuidado. E vamos, ó. Ai, caramba, fiquei com medo de cair lá embaixo, acabei encostando no bicho ali. Eu acredito que se cair ali a gente vai morrer, né? Não é isso que a gente quer. Então vamos evitar de cair nesse buraco. Vou tentar pegar bastante ponto aqui para a gente ir para a fase bônus, que eu quero mostrar para vocês. Tá bom, não foi muito ponto não, mas 23 pontos já vai nos ajudar. E tem algumas músicas novas no jogo também. A trilha sonora tá bem legal, né? Aqui temos uma fase vermelha, isso quer dizer que ela possui uma saída. Beleza? Essa saída, no caso, geralmente a gente faz a fase passando, pegando uma chave, né? A exemplo do Mario World mesmo, para quem jogou aí na época sabe. E temos sempre, quando há uma saída, temos a fase no formato normal, né, de passar. Só que tem inimigo novo. E aqui temos o retorno do Yoshi, né, bem bacana. E aqui nessa fase a gente vai encontrar a primeira chave do jogo, que ela tá bem aqui embaixo. Na verdade, não está aqui embaixo. Ali embaixo é a saída. A chave mesmo está para cá. Aqui, como vocês podem ver, tem tanto inimigo na tela que o jogo chega a dar um pequeno delay. Mas é normal, porque o jogo realmente tem muito inimigo ali ao mesmo tempo. Tá? E aqui a gente vai encontrar a chave. Ó. Pegamos a chave. Vamos retornar, porque a fechadura para essa chave ela está aqui para trás. Tá? Vamos deixar esses inimigos aí, não vamos importar com eles. E aqui a gente usa a primeira saída do jogo utilizando a chave. Isso vai nos dar caminho aqui para encontrar o primeiro switch, que é o switch amarelo. O Yellow Switch Palace. E esse switch amarelo,
Deixa eu matar esse inimigo aqui. Vamos pisar nesse P aqui. E a gente pode pegar umas moedas, né? Pegar umas moedinhas pra gente ganhar umas vidinhas. E vamos. O Yoshi tá batendo no chão, tá fazendo aquela fumacinha, né? Isso é porque a gente engoliu uma tartaruga amarela, então ele adquire um poder de dar um pisão. Vamos aqui liberar o nosso primeiro switch do jogo, né? Que é o switch amarelo. Ali, como o jogo já fala, né? Onde temos o pontilhadinho, vai ser preenchido por uma pedrinha amarela, né? Fazendo assim plataformas para a gente muitas vezes evitar de cair num buraco, evitar mesmo de morrer à toa. Essas plataformas acabam nos ajudando bastante. E vamos voltar aqui nessa fase para a gente, enfim, passar ela da forma normal, sem utilizar a chave. Vamos lá. E Mario World para mim, pessoal, assim como Sonic, Crash Bandicoot, né? São jogos assim que fizeram a minha infância. Então, assim, sempre quando eu vejo que um jogo é bem feito, mesmo sendo uma hack room, quando eu vejo que o fã teve carinho na hora de criar hack room, igual aqui, né? Você vê o carinho do fã. E o fã faz isso de forma gratuita, lembrando que esses jogos não podem ser vendidos, tá? Até porque os direitos do Mario são da Nintendo. Beleza? E com isso o jogo é feito realmente de fã para fã. Vou aqui embaixo pegar aquela moeda vermelha. Eu quero ela pra mim. E eu vou levar a chave também, já que eu tô aqui. O inimigo suicidou ali, vocês viram? O Koopa. Temos um Koopa grandão. Depois de um tempo também, se você deixar o Yoshi com a chave na boca, vocês vão ver. Eu não sei se vocês lembram disso, mas o Yoshi ele vai engolir essa chave. Tem que tomar cuidado aí se você não querer que ele engula. Olha lá, ele vai engolir a chave. Ó. Engoliu. Já era. Vamos aqui ganhar mais uns pontinhos pra gente ir pro bônus. E os chefes desse jogo também estão totalmente no renovados, né? Porque são chefes totalmente novos, tá? E o bônus aqui, ele mantém, né, o que era lá no Mario World. Aqui temos a nossa primeira peninha. Muda um pouquinho ali o cano, né? Mas eu queria bater ali pra virar estrelinha. Vamos ver se vai dar. Caramba, pessoal, não consegui acertar. Que droga, hein? Era pra ter dado tudo estrelinha. Aqui você pode ganhar várias vidas, né? Se eu tivesse acertado todas as estrelinhas ali, iam cair 5 vidas para mim. Mas tudo bem, deu para ganhar duas, né? A gente já tá com bastante vida. Bora lá. Temos mais uma fase aqui antes de passar pelo primeiro castelo do mundo 1. Olha que trilha sonora fantástica, pessoal. Essa fase aqui ela é uma fase de tela, né? E que trilha fantástica. Eu não sei se o fã que criou o jogo e ele fez essa música do zero, ou se ele tirou de algum game, tá? Essa informação eu realmente não tenho. Mas se vocês reconheceram esse som de algum jogo aí, comenta aí, deixa no campo dos comentários para mim ficar sabendo. Né? Talvez seja até do Yoshi Island. Não sei, né? Não posso afirmar. Mas tá bem bonita a música, os gráficos também continuam muito bons aqui nessa fase. E como vocês podem ver aqui, já temos blocos amarelos, né? Para nos auxiliar aí nos momentos que a gente tiver quase caindo aqui no abismo, né? Eles nos dão uma ponte um pouco maior. E vai nesse inimigo aqui. E é bem diferentão, né? Ter esses inimigos aqui misturados, né? Inimigos do Mario Bros. 2. É algo assim, bem. Eu acho bem interessante esses jogos, porque. Se a Nintendo não faz, os fãs fazem, né? Não vou pegar o cogumelo, senão vou trocar minha peninha. Não é isso que eu quero. Deixa eu comer aqui esses inimigos. Vou continuar aqui com a minha peninha. Por isso que eu não vou pegar a florzinha ali para trás. Vou pegar aqui mais uma moeda. Tomar cuidado, né? Que a gente tá pulando sem olhar para baixo. E às vezes a gente pode cair num abismo. Mas o primeiro mundo é igual eu falei para vocês. Ele é bem assim. Tranquilo. Não é um mundo tão assim complicado. Então dá pra você ir mais assim. Ui! Subir aqui. Dá pra você ir mais despreocupado, né? Vou pegar aqui mais uns pontinhos.
E bora lá pro primeiro castelo agora. Lá vocês vão ver como é que tá o primeiro chefe mesmo do jogo. Primeiro boss mesmo pra valer, né? Que a gente enfrentou um chefe naquele outro castelinho que a gente passou, mas esse aqui é o chefe do mundo 1. O Spike Koopa Castle. E como sempre, o Yoshi não pode prosseguir, né? Continuamos sem o Yoshi dentro do castelo. Temos ali a plaquinha, né? Falando que é tipo proibido o Yoshi aqui. Então você não pode ir com o Yoshi. Vamos seguir aqui, ó. Cuidado com essas caveiras. Tartaruga caveira aí. Que vacilo, né? Embora, meu Deus do céu. Essa tartaruga caveira, né? Você pode tentar mandar um casco nela, mas não atinge. Eu lembro que no Mario World dava para atingir ela com um casco, né? Mas aqui realmente mudaram isso. Vou bater aqui, vamos ver o que que temos. Moedas. Deixa eu ver se a capinha mata elas. Isso continua igual, né? O Mario World. A capinha a gente pode dar uma girada e mandar essas tartarugas longe. Eita. E vamos. Quase que eu pego velocidade e saio voando ali, mas eu não quis arriscar. Vamos lá no boss. Esse boss é assim, ó. Vacilei. Tem que esperar ele soltar a tartaruga. Ai. Quando ele soltar a tartaruga, você joga o casco em cima dele. É assim que mata. Tá? Então não pula nele igual eu fiz no início aí, que eu já vacilei de cara, né? Isso é meio que um instinto no jogo do Mario, né? A gente querer pular em cima dos inimigos. E matamos. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Aqui eu tô apenas apresentando esse jogo para vocês. E eu vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu e falou. Se você não deixou seu like ainda, deixa o like aí. E se inscreva no canal também, caso você tenha gostado do vídeo, beleza? Valeu, pessoal. Aquele abraço e fui. Tamo junto.